Meu Deus, 218 cestas, cara. Já que eu nem sei editar. Eu nem tô brincando. Cesta. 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 Eu só posso estar de hack, mano. Olha isso, eu só posso estar de hack, mano. Cesta. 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 Já tá doendo minha mão, cara. De tanto fazer isso, cara. De tanto ficar segurando o tablet aqui. Cesta. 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 Ai. Ai. Cesta. Não, 243 é brincadeira daí. Cara, daí 243. 243 cesta, cara. Imagina 300, mano. Só falta quebrar daqui a pouco. A cesta. Cara, eu nem tô editando, eu nem sei editar direito. Cesta. Eu uso o CapCut, mano, pra editar meus vídeos. Eu só uso um vídeo de 1 minuto e 3. E com certeza isso aqui vai demorar pra chegar às 300. Pior que eu não tô nem zoando, galera. Isso aqui não é um vídeo de alguém quieto jogando meu Talkington 2. Cara. $260. Nem tô zoando, cara. Meu Deus. Meu Deus do céu, cara. Eu sou muito bom, cara. Olha isso, cara. Só posso estar de hack. Só posso estar de hack, cara. Olha isso, eu tô de hack, com certeza. Só não acerto direto, né? Eu só não acerto direto. Toda hora. Meu Deus. Meu Deus. Meu Deus. Sexto. Sexta. Cara, falta pouco pra 300 cestas, mano. Ai, minha mão. Tá doendo minha mão já, cara. Ai. Eu acho que eu vou mudar de mão. Meu Deus. Ah, não. Então essa aqui que eu tava usando não é boa. Não. Caraca! Caraca, mano! 292. Meu Deus. Meu Deus.
Meu Deus. 300, quer ver? 300. Esse é o meu recorde. Cara, imagine 400, mano. Cara, vamos tentar pegar 400 cestas. Cara, a última. É a última cesta. Foi. 300, filha da mãe, cara. Mano, eu só posso estar usando hack. Vocês estão vendo, galera? Sou pro player. Eu tô pro player aqui no basquete aqui. No Talking Tom. Pro player. Eu prefiro o futebol. Isso aqui tá legal, cara. Bom, se bem que o Talking Tom poderia apoiar uma atualização que tivesse futebol além desse basquete. O futebol e o basquete junto. Tá indo só direto, cara. Ah, só foi eu falar. Foi. Meu Deus. Eu com certeza tô de hack. Meu Deus. Galera, deixe nos comentários se eu devo entrar para Guinness Book depois disso aqui. Deixem nos comentários. Tô pro player. Ó. Mano! Só foi eu falar que eu sou pro player. O que tá acontecendo isso? Foi. Ah. Ai, que droga. Isso. Não. Isso, meu Deus, cara. Tô de hack. Eu com certeza tô de hack. Não que eu instalei um hack, né? Porque senão eu nem estaria jogando a bola e tentando fazer cestas aqui no Talking Tom. Só estaria indo assim, ó. 341, 342. Sem eu fazer cestas. Sem eu tentar fazer uma cesta. Ai, que delícia, cara. Olha isso. Já tô há um tempão aqui batendo meu recorde. Já tem 9 minutos, já vai fazer 10 minutos. Cara, eu nem vi. Ó, olho fechado. Meu. Ó, olho fechado. Olho fechado. Foi de olho fechado, cara. Meu Deus. Meu Deus. Meu Deus. Só temos som, ó. Meu Deus, cara, eu sou bom demais. Até com o olho fechado. Meu Deus. E tá, bora continuar aqui, galera.
Uau, cara. 360 graus. Tô assistindo Gamer Costa agora. A TV tava desligada. Símbolo gigante da polícia. Logo nessa outra porta, a gente tem uma vista maravilhosa para todas as nossas viaturas. 11 minutos. Policial rico. Afinal, eu tenho postes como viatura. Esses são os super carros que a gente pode usar. Eu amo acelerar esse carro, moleque. Caraca, mano. Se liga. Vou tentar fazer 500 nesse vídeo. 500 cestas nesse vídeo. E no outro vídeo a gente vai tentar fazer mais 500. Assim a gente vai fazer 1000 cestas. Ou dá pra gente fazer 1000 cestas aqui nesse vídeo mesmo. Meu carro corre muito mais que o seu. Na realidade eu não sei se corre tanto assim. Bom, não importa. Se você quiser acelerar, eu Vai, Clara, meu Deus. Não! Isso. Já que ele não quer parar esse carro, eu vou ter que usar uma arma um pouco diferente. É a última chamada. E aí, você vai parar ou não? Vai. Isso. Não, vamos ter que partir para um negócio que eu gosto. Para esse carro agora, cara. Eu tô mandando. Toma essa. Droga, eu não acertei nenhum tiro nele. Mas agora eu acertei. Ninguém mandou você roubar o carro daquela senhora. Agora ele é meu. Senhora, tá aqui o seu carro. Meu Deus do céu, cara. Meu Deus. Meu Deus. Meu Deus. Lógico, cara. Eu quero comprar esse carro. Meu Deus, cara. 400 cestas, quer ver? Eu vou nesse. Dinheiro indisponível? Ué, como assim? Cara, mas o que aconteceu aqui? O Franklin tem muito dinheiro na conta. Mais uma, a última. Pra esse carro. 400 cestas, cara. É o recorde. Tá, agora bora tentar fazer 1000 cestas. O que será que aconteceu? Quer saber de uma coisa? Simeon, eu já volto aí, cara. Eu tenho uma coisa muito séria pra resolver. Cara, não é possível, mano. O que será que pode ter acontecido? Eu preciso Vai. chegar lá o mais Isso. rápido possível. Ué, pera, que mensagem que é essa? 10 inscritos pra trancar a porta. Minha torcida, eu preciso de vocês agora. Se tiver alguém lá dentro, vai ser preso nesse exato momento. Então vai, se inscreve no canal. Pelo que parece, já foram 2 inscrições. Faltam só mais 8. Agora faltam só Vai. 3. Boa, a gente tá quase conseguindo ir. Uhul. A mensagem sumiu. Isso significa que eu tenho que acelerar mais o carro do que o normal. Quer dizer que o ladrão pode ter fugido. Boa, conseguimos chegar em casa. É agora que eu vou descobrir tudo. Ué, que isso? Que sujeira que é essa aqui em casa? Tem vários sacos de lixo por aqui. Não é possível. A minha cadeira... Meu Deus do céu, cara. É um recorde. Cara, galera, comentem aí se eu devo entrar pra Guinness Book por causa deste recorde que eu vou bater neste vídeo. E vamos assaltar o seu cofre. Ninguém me encosta.
Chopão. Ai, Eu imaginei que você não ia saber de nada. Agora você tá latindo que nem doido. Mas na hora de proteger a minha casa, nada, né? Calma. E os meus carros? A minha garagem sempre ficou Isso. muito bem trancada. Eu duvido que eles conseguiram, mano, a minha Urus e a minha Lambo. Vou embora também. Ufa, ainda bem, policiais. Vocês chegaram, cara. E aí, já tem alguma informação? Eu tô tentando encontrar alguma pista, mas até agora nada. Meu Deus, cara. Essa pista. Irmão, eu quero saber de uma coisa. Até quando vocês vão ficar procurando a minha grana? Eu preciso dela, é urgente. A gente ainda não sabe. Eu vou avisar pro pessoal da DC. Eu não posso ficar dependendo desses caras pra encontrar toda a minha grana, não, cara. Eu vou fazer isso sozinho. Será que eu consigo encontrar alguma pista por aqui? Por enquanto nada, nenhuma pegada, nem um fio de cabelo. Meu Deus do céu. Cara, olha isso. Nenhuma pistinha. 442 cestas. Cara, que recorde. Cara, deve ter saído por essa Que recorde. mais pra frente, ele passou por aqui. Eu só tô com medo na 666 cestas. Dentro da sua casinha. Tomara que nada de mal aconteça na 666 cestas. Como assim, cara? Esse celular não é meu. Nas 666 cestas, cara. Eu tô com medo. Tomara que não aconteça nada. Ao meio-dia. Não, será que o Leque é Meu Deus, cara. Não é possível, esse cara é o meu amigo. Calma, tem outra mensagem? Me encontrem na torre do rádio às 13 horas. Calma, isso vai ser daqui a pouco. Eu preciso chegar lá antes de todo mundo. Quer saber de uma coisa? Já que eu tô sem carro nenhum, eu vou com a viatura da polícia mesmo. Rapaziada, enquanto vocês vão fazendo a vistoria aí, eu vou só dar um pulo em um lugar, rapidinho. Como é que com essa viatura eu posso usar a sirene da polícia? Sai da frente, cara, a parada é urgente. Eu não posso perder tempo de jeito Meu nenhum. Eu quero chegar lá em cima Deus. no mais rápido Isso. possível. Eu acho que é exatamente por essa estrada. Bom, se eu não tiver errado o caminho, eu já tô muito próximo da entrada. Vai, carro da polícia. Próximo acelera nada. Só preciso subir mais esse morro e agora. É o local, eu cheguei primeiro que ele. Meu Deus. Opa, senhor. Onde você pensa que vai? Então, você não tá vendo a viatura da polícia aqui? Pois então, eu sou um agente disfarçado. Tchauzinho pra você. Deixa eu estacionar minha viatura. Vocês vão entender o que tá acontecendo agora. Vai, Franklin, vai logo, cara. Ué, pera, a gente chegou realmente primeiro que eles? Na realidade, não. Tem um caminhão aqui e provavelmente todas as minhas coisas estão ali dentro. Mas pera, eu quero saber quem que é esse ladrão primeiro. Eu não conheço o rosto desse cara, não. Ele tá tocando violão? Quer saber de uma coisa? Irmãozinho, eu não tô de brincadeira. Vai, mão pro alto, senão eu vou atirar. Eu tenho certeza que foi você sim que roubou todas as minhas coisas. Junto com o Lester ainda por cima. Então quer dizer que todas as minhas coisas estão dentro daquele caminhão, não é mesmo? Meu Deus. Não tem nada lá. Você tá começando a me irritar. Olha pra trás então. Olhar pra trás, por quê? O que que me espera? Ai, caraca! Toma essa, segurança! Nossa senhora, essa foi por muito pouco. Você então tá fazendo gracinha com a minha cara, né? Espera aí, você vai ver. Eu não posso mais ficar aqui tanto tempo. Já Meu Deus do céu, cara. Esse vídeo já tem 20 minutos, se não me engano. E já estamos batendo um recorde muito irado, cara. Imagina nas 1000 cestas. Então pode começar a desembuchar. Ih, caraca, quem tá me ligando logo agora, nesse momento? Isso é armação sua. Alô? Foi o Simeon que roubou seus carros. Mas como assim? O que você acha que a conversa Meu Deus. está completamente novinha? Não é possível. Acredita em mim.
urgente pra resolver agora. Eu vou acabar com tudo isso agora mesmo. Eu não acredito que ele foi capaz de fazer uma parada dessa comigo. A minha Lamborghini Urus tá aqui e com a placa do nome do Franklin. A outra Lamborghini também. Meu Deus. Tem a placa Meu do Deus nome do céu. Franklin. Simeon, você tá muito encrencado comigo. O que os meus carros estão fazendo aqui? Então, eu acabei de comprar eles. Comprar? Mentiroso, você me roubou. Do que você tá falando? Um cara veio aqui e acabou de me vender esses carros. Inclusive, Cara, 500 cestas já, mano. mas antes você vai ter que fazer um trampo pra mim. Inclusive, o carro tá nessa região aí. Droga, eu sempre tenho que recompensar com alguma coisa, né? Bom, mas não importa. Eu vou descobrir quem que roubou o Franklin agora mesmo. Eu só tenho que encontrar esse A última. Simeon, onde será que 500! muito menos naquele hotel. Cara, ele falou que eu tava muito perto do carro. Vocês estão escutando esse barulho desportivo? Eu tô perto mesmo. Olha só o que temos ali. Uma linda Bugatti. E é aquele carro mesmo. Meu Deus, só falta 500 cestas. Corre mais que o meu. Só que eu tenho as técnicas de motorista super pro. Ainda bem que eu sou pro. Aí agora. Vai. Eu sou super pro aqui. Ele tá tentando fugir, é isso mesmo? Que pena, porque agora. Não é um dos melhores, mas eu sou pro demais. Olha, cara, do nada. Sai fora desse carro logo. O Simeon mandou buscar ele e quer dizer que você não pagou. Então esse carro agora vai ser recolhido. Vai. Ele tá começando a tirar. Essa foi um pouco. Simeon, o carro que você pediu tá logo aqui, cara. E aí? Ah, E agora? Quem roubou o Franklin? o time de Santa, ele roubou a sua casa. Como que esse moleque fez isso? Eu vou buscar esse cara aqui agora mesmo. Ele não vai escapar dessa vez. Jimmy, eu vim aqui pra acabar com você. Ele não tá no quarto dele, não é possível. Onde que esse garoto se enfiou? Tracy, cadê seu irmão? Amanda, eu tenho uma notícia muito ruim pra vocês. Cadê ela? Amanda, o seu filho, aquele moleque, ele acabou de me roubar. Onde que ele tá? Droga, vocês não sabem de nada. Michael, cara, eu preciso da sua ajuda. O seu filho... Pera aí, cara, eu tô meio ocupado agora. Michael, é sério, o seu filho acabou de me roubar. Pera, o quê? É isso mesmo que você escutou, então desembucha. Onde que tá esse moleque? Ele foi pra Sandy Shore. Não, esse moleque não mexeu com meu amigo. Volta aqui, cara, eu tenho que ir com você. Vai, pode ir em frente, eu tô tentando rastrear o celular. Isso mesmo, eu tô indo em direção a Saint Shore. Você já sabe o que fazer, né? Pera, eu acho que eu encontrei a localização exata. É logo ali na frente. Aqui na frente, mas esse galpão parece meio abandonado, cara. Você tem certeza que é aqui mesmo? Absoluta. Bom, já que você tá falando, eu vou acreditar. Parece que tá cheio de dinheiro ali no chão. Tem dois caras e o Jimmy tá dormindo. Ah, mas eu vou acabar com isso agora mesmo. Rapaziada, sai fora. Esse dinheiro é meu. Ei, Jimmy, quem são esses caras? Phil, o que tá acontecendo? Eles não são meus amigos. A gente é mais do que isso. Toma essa. Cara, você ficou maluco de fazer isso comigo? Por favor, não atira, Franklin. Lógico que não. Você tá ficando doido. Eu tava precisando de grana. Eu tenho uma surpresa pra você. Jimmy, você tá de castigo. E terá que limpar minha casa todo santo dia. Agora nós somos sempre milionários e posso fazer tudo o que eu quiser. Mas calma, primeiro eu tenho que melhorar minha casa para uma mansão septilionária também. Inclusive, olha só quem chegou. Dessa vez vocês vieram rápidos, hein? Você tem o dinheiro? Lógico que sim, moleque. Olha isso, o tanto de zero que tem nesse número. Parabéns. Volte daqui 10 dias. Calma aí, o que você disse? 10 dias? Sim, senhor. Isso mesmo. Não,
Possível, eu preciso de vocês, então vai, se inscreve Meu aí no Deus. canal. Pra mansão ficar Cara, hoje mesmo. eu sou um recordista. Faltam 8 inscritos. Agora faltam 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pera. Agora falta só mais um único inscrito pra conseguir a mansão. Se ninguém se inscrever agora, já era. Ai, vai logo, se espera. Pera. Ai, eu tirei a casquinha sem querer Eu nem acredito na minha perna. que funcionou. Ué, pera, o que que o Michael tá me ligando? Tá bom, eu tô indo. Ele parece meio nervoso. O que será que aconteceu? Tô esperando o Michael aqui na porta já tem horas. E até agora nada dele sair. Quer saber de uma coisa? Eu vou entrar nessa casa e vou descobrir o que que tá acontecendo aqui dentro. Amanda, você sabe onde que tá o Michael? Tá bom. Nossa, parece que a Amanda tá meio nervosa comigo. Tracy, você sim vai saber onde tá o seu pai, né? Cara, parece que o pessoal dessa casa não tá gostando muito do Franklin, não. Quer saber de uma coisa? Michael, cadê você, cara? Eu tô aqui na garagem, vem cá. Mentira, não é possível. Será que ele comprou um novo super carro? Pelo que parece, não. Por favor, me explica, o que tá acontecendo aqui? Eu tava tentando roubar algum dos meus carros. E pra dar uma lição nele, a gente vai precisar dar um trato na concessionária. Quando você fala um trato, é um trato de fazer aquilo mesmo? Exatamente. Pega aqui essas chaves. E toma cuidado. Tá bom então. Essas chaves da concessionária podem me ajudar. Afinal, eu tenho que ter novos carros pra minha mansão nova, moleque. Tá, vai, vamos procurar pra que serve cada chave daquela ali. Será que alguma delas abre essa porta? Ui, caraca, pelo que parece sim. Não tem nada demais por aqui. Mas eu ainda tenho outras chaves pra usar. Essa foi só a primeira delas. E tem várias portas aqui na concessionária do Simeon. Inclusive, essa daqui eu sempre tive curiosidade pra saber o que tem aqui. Ui, caraca, aqui parece ser o estoque da concessionária. Não tem nada demais. Eu pelo menos não tô vendo nenhum super carro. Bom, mas quando eu saí por aquela porta, eu vi exatamente essa daqui. Ela parece ser bem protegida. E a gente vai descobrir o porquê agora mesmo. Ai, não é possível. Aquela porta toda protegida era justamente uma porta pro banheiro. Eu nem sabia que existiam essas coisas lá. Será que tem alguém aqui? Opa, tem alguém aí? Nesse aqui tem alguém também? Parece que não. E nessas outras duas também não. Quer saber de uma coisa? Eu vou aproveitar que eu tô aqui pra... Pelo que parece, só sobrou mais uma chave. E não tem mais porta nenhuma que eu possa tentar entrar. A não ser essa daqui do meu lado. Ela tem um portão de garagem e ainda por cima uma porta. É um galpão gigantesco com vários carros secretos. Olha aqui, é um mais lindo que o outro. Inclusive parece que tem um carro da Toyota. Nossa, esse daqui é perfeito. Nossa, tem uma Lamborghini das antigas. Uma Bugatti. Cara, eu tô falando, é um melhor que o outro. Não, pera tudo. Uma McLaren já é demais. Ué, pera, do lado da McLaren tem um carro um pouco diferente. E aí, qual eu escolho? Mas é lógico que vai ser essa McLaren linda. Ali, eu tô falando, tem carro pra todo lugar que você olha. Tanto ali em cima quanto aqui embaixo. Aqui na frente tem alguns também. E é lógico que não poderia faltar essas duas Bugattis lindas. Agora sim eu tô preparado. Quero só ver se a minha mansão nova tá pronta. Peraí, essa explosão toda tá vindo aqui da minha casa. Eu não tô acreditando. A situação nesse lugar tá meio caótica. Tem um cara, inclusive, usando uma RPG. Toma cuidado aí, viu, cara? Eu sei que vai ficar bonito, mas só toma cuidado. Deixa eu aproveitar que já tô por aqui. Eu vou dar uma olhada de leve na obra. Eu não faço ideia como que eles conseguiram subir com esse caminhão aqui, mas tá aí. Nossa, tudo quebrado, meu Deus do céu. Tá realmente... pera, eles colocaram um trator dentro da minha piscina. É melhor eu sair daqui. Eu acho que eu já tô atrapalhando demais. Vai,
A última cesta para 600. 600 cestas. 600, mano. Então bora lá, né? Agora eu tô com medo pra ver o que vai acontecer na 666 cestas. Calma, eu vou ligar pra emergência agora mesmo. Vai aqui, emergência, serviço de emergência, já tá ligando. Eles têm que vir aqui apagar esse fogo, bombeiro, cadê eles? Eu preciso do bombeiro aqui agora, nesse exato momento. A minha casa tá em chamas, tá pegando fogo. Calma, falando nisso, onde que tá a minha tia? Ela tá dentro da casa. Cadê o bombeiro que não chega logo? A minha tia tá lá dentro, tem que salvar ela. Ai, ainda bem que eles chegaram. Bombeiro, a situação é exatamente aqui. Ué, pera, eles não vão parar não? Irmão, sai desse caminhão agora. Quer saber de uma coisa? Eu mesmo vou fazer o próprio serviço. Só preciso vir aqui e agora começar a tacar água doidado na casa. Vai, Franklin. Ué, peraí, é impressão minha ou dessa forma? Não tá surgindo nenhum efeito. Quer saber de uma coisa? A minha tia precisa de mim. Vai, tem que ser o nosso momento. Já apaguei primeiramente esse fogo daqui. Tia, onde você tá? Ela não tá no quarto dela. Cadê essa mulher, cara? Meu Deus, eu fiquei muito tempo assistindo ali. Mas parece que ele já se espalhou pela casa inteira. Ufa, te encontrei, tia. Tá tudo bem? Vai, tia, me responde, por favor, me diz que tá tudo bem com você. Ué, mas o que foi isso? É melhor você se levantar. Vamos pro alto. Calma aí, seu policial, fica tranquilo. Eu só roubei aquele caminhão do bombeiro porque a minha tia tava precisando muito. Infelizmente eu só tô fazendo meu trabalho. Vai, cara, pelo menos me diz aonde você tá me levando. Que lugar que é esse? É melhor ficar calado, cara. Mas eu quero saber, eu quero entender o que tá acontecendo. Por que eu tô dentro dessa viatura? Quer saber de uma coisa? Peraí, o que você jogou aqui atrás, cara? Eu tô sentindo que isso é meio... pera, eu não tô enxergando mais nada. Franklin, tá tudo bem com você? Parece que eu tô melhor. Peraí, que lugar que é esse? Parece até que eu tô no meio do deserto. E o policial que me trouxe pra cá também não tá aqui dentro. Tem um cara caído aqui no chão. Será que fui eu que fiz isso? Ah, não, cara, você de novo não. O que foi dessa vez? Não se mexe. Vai pro chão agora. Calma, cara, por favor, não faz nada comigo. Eu já tô indo pro chão. Só me diz, o que aconteceu? O carro do Simeon. Foi o Michael que me pediu, cara. Falando mesmo, o único jeito de eu não te levar preso É sério isso? Eu preciso ganhar do Michael. se você quiser, te prendo agora também. Jogar com a pressão nesse policial não vai ser nada fácil. Mas eu tenho que acertar a tacada de primeira. O Michael treinou muito a semana inteira. E ele com certeza já tá muito melhor que eu. Nossa, bela tacada. Se eu fosse você, não errava mais nenhuma. Para com isso, cara. Essa é só minha segunda chance. Vai, Franklin, acredito em você. Eu acredito que isso vai dar certo. Mas toma muito cuidado, joga um pouquinho mais pro lado. Perfeito. 3, 2, 1. Bela tacada de novo, cara. Cuidado que o Michael tá chegando. Ah, mas eu não vou deixar ele vencer de jeito nenhum. Senão eu vou direto pra prisão. Tem que ser uma das minhas melhores tacadas. Inclusive, eu vou mudar até de sarro. Vou usar exatamente esse. Vai ser perfeito pra minha tacada. Droga. Acho que eu exagerei na força. Mas agora eu tenho certeza que vai. Talvez agora faltou força. Mas tá tranquilo. Eu tô na frente do Michael ainda 2 tacadas. Então eu tenho mais 2 chances pra tentar acertar exatamente esse lugar. Uma boa, ótima. Agora talvez pode ser o grande momento. Chega! Bateu dentro da bandeirinha, mas ainda não entrou. Que pena, porque agora já era. Seu policial, acho que eu tô livre. E o pedreiro ainda por cima tá me
estão de brincadeira com a minha cara? Ah, mas eu vou dar um jeito de encontrar eles agora mesmo. Cadê vocês? Volta aqui, cara. Ué, pera. Essas pedras não estavam aqui antes. Será que é entrada pra algum lugar? Que isso, cara? Eu vim parar no meio de um buraco. Tu parece até mesmo um túnel gigantesco. Depois de andar muito, eu cheguei aqui. Só tem terra pra todo lado. Nada demais. Opa, opa, opa. Eu não tinha visto esse lado, não. Parece até mesmo uma porta secreta. Pra onde será que eu vou se eu entrar nela? Bom, eu vou descobrir. Pra nova mansão septilionária. Ela ainda falta colocar alguns móveis. Mas tá praticamente acabada. Nesse lugar aqui é o lugar pra guardar carros, a garagem. Caso eu queira trocar tiro, aqui é o meu stand pra fazer isso. Se eu quiser cantar, tem um estúdio próprio. Daqui de cima eu tenho visão pra minha garagem e tem uma sala gigantesca também. Mas eu tô curioso pra saber como é o andar de cima. Antes eu tenho que mostrar essa quadra incrível de futebol. Fora que eu tenho uma academia em casa. Tá, agora eu tô com medo do que vai acontecer nas 661 cestas. Ele foi banido do GTA V. A casa dele tá trancada. Droga, não consegui entrar. E nem selecionar ele na roda de personagens. Onde será Bom. que esse cara tá? Mas calma. Pera, por enquanto não aconteceu nada. Realmente, o show... Tal. Não, cara, isso é impossível. Como que aconteceu? Pera, alguém chegou. Eu acho que eu posso pedir ajuda pra eles. Alô, eu tô aqui, é o Michael. Ai, caraca, a polícia tá aqui na frente. O que aconteceu? Ele conseguiu quebrar todas as regras. Como que o Franklin fez isso? Eu não tô entendendo nada. Bom, eu vou descobrir tudo isso agora mesmo. Ei, vocês dois policiais, pro chão. Onde tá o meu amigo Franklin? Eu acordei, passou, ainda bem que passou de 666. Ai, galera, eu não entendi nada do que aconteceu agora. Eu só quero ir pra 670. Meu Deus, cara, que medo que eu fiquei. Acho que aqueles policiais me enganaram. Essa localização é Eu tô cagado de medo. E é sério, cara. Brincadeira, galera, é só coisa pra assustar. O vídeo fica mais tenso, de tensão. Vocês sabem que eu só falo a verdade. Vá! Ih! Chega! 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 Não, senhor, ele não tá vendo, não. Não vale nem o dinheiro. Tem um preço? Beleza, eu vou pagar mais do que esse preço. Moça, eu vou pagar R$1.000 naquele cachorro. Que? Eu não posso acreditar que ele tá fazendo isso. Que isso, cara? Caraca! Vocês viram que estranho que aconteceu? Pelo que eu vi, passou por trás e fez uma cesta. Meu Deus! Vocês viram o que aconteceu? Eu vou usar todas as economias do Franklin pra conseguir comprar o chopp de volta. Ah! Isso! Finalmente! Caraca! Calma aí, garoto. Vai devagar. Eu não tenho mais perna pra correr atrás de você. Acho que o senhor Cara, pode fazer alguma coisa. já tem 40 minutos esse vídeo. E eu não aguento mais as minhas duas mãos já não aguentam mais. Se ele realmente estiver aí, vai ser um pouco difícil tirar o Franklin dali de dentro. Esse lugar é completamente protegido.
Só falta mais 10 para 700. Eles ficam de vigia 24 horas por dia. Mas daqui desse lugar eu não tenho uma visão muito boa. Bicho, mosquito, filho da mãe. Agora sim, melhorou 100%. Nossa. 1, 2, 3, caraca, 4, 5 guardas. Tem muita gente aqui. É sério, por onde eu posso entrar? Tem 2 muros, aquele lugar ali não vai Ah, ser fácil. Quer saber de uma coisa? Chopi, é melhor você voltar pra casa do Franklin. O trabalho aqui vai ser difícil. chega! Coisa que pode me ajudar. Essa escada vai me dar acesso ao telhado. E agora Meu Deus, a última. ai, caraca, 700, galera! Só falta mais 300 para 1000, né?